Está na tela. Vamos ver. TSM dorme na quarta colocação com 251 pontinhos. VK não consegue passar a líder Fluxo. Fizeram bons pontos hoje, foram 55, mas não foi o suficiente para tomar a liderança, Croft. Vamos fazer o seguinte? Vamos passar pelo ranking de abates. Quero conferir. Será que Raoni tá por ali? Tá ali. Olha, aparece sim. O menino tá na segunda colocação por um pontinho. Ele não dorme na liderança de MVP ao lado do Ousado. Olha só. Modéstia na terceira colocação, 44. Trap com 43. Drax com 40. Melhor equipe do dia. Vambora. Melhor equipe do dia na tela. Vamos ver quem se destacou individualmente. Na cara, TSM FTX com 59 pontos. Bora conferir quais são as outras equipes que se destacaram individualmente por aqui. TSM, como vocês já viram, Loud na segunda colocação com 55, VK com 55. Importantíssima essa pontuação para Loud cada vez mais se encostar ali nosso, na liderança, né?